Olá, resolvi gravar este vídeo aqui na rodoviária, onde praticamente de segunda a sexta eu viajo para poder me deslocar de uma cidade a outra para o meu trabalho. Mas quero aproveitar e dar minha contribuição para dizer o quanto que o Clube de Estudos dos Aforismos, com aulas do professor Ramires, está me ajudando muito, muito mesmo. Confesso que no começo eu não consegui assistir. Eu não sabia que havia os recursos de baixar os vídeos e poder assistir às aulas mesmo sem internet. E isso me facilitou muito. Eu agradeço muito o suporte que contribuiu muito para que eu pudesse estar agora assistindo as aulas do professor Ramires de forma mais interativa. Eu estou aprendendo muito. Opa! Aqui na rodoviária são os barulhos, mas aí o que que eu faço? Eu utilizo meus aparelhos com fone e aproveito o tempo, que a viagem para mim era muito desgastante, agora se torna até agradável, porque eu aproveito o tempo para poder estar obtendo um conhecimento que é muito útil para mim, até para a minha vida acadêmica. E, bom, enfim, não só para a vida acadêmica, tá? Porque uma coisa eu tenho que confessar, é para a vida pessoal mesmo, a vida em família. A filosofia, ela não é só no ambiente de escola, ambientes que as pessoas vão para estudar filosofia. Não, a filosofia, ela é de uma forma tranquila, vai se conhecendo, ela vai ser algo assim muito útil na vida daqueles que buscarem entendimento. E justamente como o professor Ramires, ele explica de forma de em aforismos, o que facilita muito. No meu caso, porque eu quero me aprofundar mais, eu primeiro assisto às aulas do professor e vou ler os livros. E isso tem me ajudado muito, porque eu já tenho uma compreensão de toda a estrutura, né? E facilita muito para os meus estudos, tá? Espero que eu tenha conseguido contribuir relatando a minha realidade. E abraço a todos. Tchau.